pintada iria me atingir? Porque dá uma ideia falsa. Não é verdade. Eu pinto todos os dias de uma maneira diferente. Um dia pinto assentada, outro dia pinto em pé, outro dia começo de uma maneira, outro dia começo de outra. Dá uma ideia falsa do que é a pintura. E além disso, eu não posso pintar bem em público. Já acabou?